Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado. Beijo nela pra bater no coração, porque no mundo tem alguém que diz: A vida é finito do mar, se o céu é finito da vida, do mar, é parecido com o céu e a vida segue em frente. Bom dia. E o infinito do mar não é. A vida é como infinito. A vida. Como é? A vida é como o infinito do Em breve estará disponível também em todas as plataformas digitais. E aí você vai ouvir no seu melhor aplicativo de música, no seu favorito aplicativo de música. Instagram, cara, eu não sei o que está acontecendo. Tenho recebido milhões de mensagens aqui no direct de que não está vendo meus posts, que não está vendo meus stories novamente. Mas eu não sei o porquê. Não sei. Tenta aí, deixa de me seguir, me segue novamente. Não sei. Fecha o aplicativo. Não sei. Mas enfim, vamos seguindo. Desanima, desanima, até porque eu quero compartilhar sempre coisas com vocês, mas já que não está acontecendo isso, eu cantando Isa, cantando o Rapa, cantando o Jalperi, cantando o Zé Cabaleiro. E é isso. Aguardem, tá muito bacana. Tem que se fazer, é aguardar o Instagram resolver isso. Já já encontrarei. Não me chama, não, senão eu vou. Não me chama, não, senão eu vou. Medo do meu emprego. E aí? Eu não deixava esse namoro ir adiante, viu? Porque você vai perder o emprego e vai perder o paquera. Eu não caio de pergunta aqui, viu? Pra senhora fazendo um bifezinho ali, ó. É o quê? Não sei, ó. Tem que botar óculos. Não, eu vou falar a pergunta e a senhora vai responder.
Até a... Aí, Lala. Aí, ó. Neném, né, Olha o neném? look, olha que look lindo. Mostra o look aí, mãe. É, Meu Deus. não vai dar conselho amoroso. Mãe, tá pronta pra dar conselho amoroso, mãe? Esse eu quero ver. Não dá pra ser, não tem que a patroa descobrir, você perde o emprego e o paquera, e aí parte pra outra. E lá acho Oxi, ela investia. É só Dá uns castigos nele, passa um dia sem dar nada de noite, que ele vai ficar quieto. sem dar nada de noite. Tio, não sai do celular. Ó, macaxeirazinha de mamãe, esquece. Então fica. Existe sim, continue acreditando e procurando, que um dia você encontra. É, Lala concorda? concordo. Ok. Como lidar com o marido que não ajuda em casa na limpeza? Bota ele pra limpar, mas deixa ele sem cueca, sem comida, eu quero ver ele não logo procurar fazer. Ah! Engolir sapo, né? Ver as coisas e ver que não viu. A ver se dura, viu? Porque a coisa não é brincadeira, não. Você concorda, Lala? Não, fica. Caso médico, e aí? Aí, minha filha, se conforme, porque é melhor você ficar sem marido do que pegar uma Covid e, né? É exato. E ir pro outro lado do mundo. É complicado, viu, minha filha? Mas você tem que botar ele para ajudar também nas tarefas do neném, né? Para aprender ele mais dentro de casa um pouco. É isso. Sério, o que fazer? Ah, minha filha, acho que já passou sua vez, agora quem não vai querer é ele. 3 anos com o cara e 3 meses apaixonado. Rapaz, eu achei que já tava namorando. Ah, filha, terapia que tem que fazer. Você tá toda errada. Toda errada. Toda errada, não tem nem o que dizer mais. Volte, minha filha. Se Bote você não, ama, filha. volte. Bote não. Volte. Bote não. Vai não, vai não. Fica quieta, não vai não. Volte, minha filha, vale a pena. Se você Sinto que ele me tá me enrolando, o que eu faço? Caia fora. Já fui enrolada também, viu? Foi? Não é bom não, caia fora. ele já tá com outra, viu? Nome do seu Minha nome, gente, não? Maria. É bipolar ele. Deve ser geminiano. Rapaz.
Eu acho errado, viu? É melhor você sentar com ele, conversar e convencer do que depois ele descobrir, você vai se ferrar. Concordo, concordo. Sabina, que esse lado, viu? Caia fora e fique quieto. Concorda? É barril. Barril. Deve sim, não custa nada. Pra que orgulho? Orgulho é igual a peito, um dia cai. Ali tá sofrendo. Mas não me conta que quando souber pode passar pra mim também. E Lala agora é sério. Quem quer ser xingado amanhã? Xinga ele também o quê? Manda ele. Largar para as outras pegar e sair rindo da minha cara, né? Falou a voz da experiência. Outros tempos. Vai, vou largar. Hoje ele dá e amanhã ele toma. Mas você não engorda, ele vai ficar barrigudo. Rolou muita raiva. Cara de pau, sopeiro. Só filando a comida da ex-sogra. Só. Bota ele pra fazer no supermercado pra ver se ele não cai fora. E queimando seu quer vários e não tá com ninguém aí agora. Ligado, que tá difícil arranjar um, tu tá com Eu três. ia falar a mesma coisa. Tá difícil um, você tá com três. Libera aí, libera. que a Parabéns. fila tá grande. Ai, fique Minha quieto. gente. Minha Me gente, quem deixe. não usa isso, cai fora, minha filha. Procura outro. Você tá toda errada. Como é que você volta pra Tá ser confusa. pensando em outro? Tá confusa. Tá né? confusa. Você decidir, depois vem com outra pergunta. Tudo que acontece. Ignora, liga não. Melhor coisa é ver e ignorar. Faz a doida, faz a maluca. É melhor. E pirrasse bem ela, que ela uma hora pula fora. Minha filha, Deus disse, faça por ti que eu te ajudarei. Então, corra atrás. Porque a daqui tá esperando vir. Ó. Sempre tem alguma coisa que desagrada, mas dá pra viver, viu? Tentando dá pra viver. Entendeu, mãe? O mundo escolhe o teu e siga em frente. É isso.
nada vai dar certo. É melhor Concordo. você parar por aí. Lala também é assim. É verdade.